Olha uma onça! Olha aqui! Esculpidas em rochas, e foi possível descobrir a cultura nos deixada por um estilo interessante. Eles estão fazendo chocolate. Pode escutar o que eles estão fazendo. De nossos antepassados. Chocolate. Sim, vivos. Preste muita atenção nestes personagens realistas. Para a gente comer história. É de maias. Os toltecas e os aztecas também já utilizavam o cacau. Consideravam-no um alimento dos deuses. Nesta época, o cacau era usado como uma bebida. Acrescida de algum condimento. Os maias deixaram descritas diversas maneiras de elaborar tal bebida. Tia, mas tu é feia, hein? É um pajé, amor. Deus me livre. Adoro ser esse gramado. O cultivo crescia e as plantações eram imensas. Existe a verdade. Os benefícios desse fruto proporcionavam três escolhas. Não poderia ser diferente, uma vez que o chocolate. Olha, eu estou aqui atrás, como é que pode? Aqui na minha frente. Olha, um navio de pirata. Essa aventura chega ao mar. Em 1502, olha o macaco, em virtude de sua quarta viagem nas Américas. Nicole, vem cá ver o macaco. Olha ali, pendurado ali, ó. Ó. Olha pra cima. Eles estavam muito satisfeitos de tantas outras empresas. Olha o navio de pirata aqui. Em 1519, que a primeira peça de uma importante vai ali na frente, vou tirar uma foto. Como aprendemos as regras, olha pro macaco. Bateria. Observadora. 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 Observadora.